Salve, oh Santa Mãe de Deus, vos destes a luz, oh Rei, que governa o céu e a terra pelos séculos eternos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Hoje estamos celebrando a memória, a festa de Nossa Senhora das Graças. Então vamos pedir a ela hoje especialmente que nos assista, que nos atenda com graças em quantidades. Vamos pedir a ela por todas as nossas necessidades, todo aquilo que sempre estamos pedindo, mas tenho a certeza de que Nossa Senhora nos está escutando, nos está atendendo e nos está intercedendo por nós. Vamos prepararnos para o ato penitencial. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor, nosso Deus, concedei-nos sempre saúde de alma e corpo, e fazei que, pela intercessão da Virgem Maria, liberto das tristezas presentes, gocemos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Eu, Daniel, tive uma visão durante a noite. Eis que os quatro ventos do céu revolviam um vasto mar, e quatro grandes animais diferentes uns dos outros emergiam do mar. O primeiro era semelhante a um leão e tinha asas de águia. Ainda estava olhando, quando lhe foram arrancadas as asas, ele foi erguido da terra e posto de pé como um homem, e foi-lhe dado um coração de homem. Eis que surgiu outro animal, o segundo, semelhante a um urso, que estava erguido pela metade e tinha três costelas nas fauces entre os dentes. Ouvia-se dizer: vamos, come, come mais carne. Continuei a olhar, e eis que assomou outro animal, semelhante a um leopardo. Tinham no dorso quatro asas de ave, e havia no animal quatro cabeças, e foi-lhe dado o poder. Depois, eu insistia em minha visão noturna, e eis que apareceu o quarto animal, terrível, estranho e extremamente forte. Com suas dentuças de ferro, tudo devorava e triturava, calcando aos pés o que sobrava. Era bem diferente dos outros animais que eu vi antes, e tinha 10 chifres. Eu observava esses chifres, e eis que apontou entre eles outro chifre pequeno, e em compensação foram arrancados 3 dos primeiros chifres. E eis que nesse chifre pequeno havia uns olhos como olhos de homem, e uma boca que fazia ouvir uma fala muito forte. Eu continuava olhando, até que foram colocados uns tronos e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamas de fogo e as rodas do trono como fogo em brasa.
Derramava-se aí um rio de fogo, que nascia diante dele, serviu-no milhares de milhares, e milhões de milhões assistiam-no ao trono. Foi instalado o tribunal, e os livros foram abertos. Eu estava olhando para o lado das palavras fortes que o mencionado chifre fazia ouvir, quando percebi que o animal tinha sido morto, e vi que seu corpo fora feito em pedaços, e tinha sido entregue ao fogo para queimar. Percebi também que os restantes animais foi-lhes tirado o poder, sendo-lhes prolongada a vida por certo tempo. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que entre as nuvens do céu vinha um como filho do homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei ao Senhor. Mares e rios, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Fontes e nascentes, bendizei ao Senhor. Baleias e peixes, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Pássaros do céu, bendizei ao Senhor. Feras e rebanhos, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Levantai vossa cabeça e olhai, pois a vossa redenção se aproxima. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou-lhes uma parábola. Olhai a figueira e todas as árvores. Quando vedes que elas estão dando brotos, logo sabeis que o verão está perto. Vós também, quando virdes acontecer essas coisas, ficais sabendo que o reino de Deus está perto. Em verdade, vos digo, tudo isso vai acontecer antes que passe esta geração. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos rezar uma Ave Maria, pedindo a Nossa Senhora que ela nos assista nesta meditação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sentem-se, por favor. Hoje a Igreja nos propõe uma série de leituras que nos mostram a preparação que a liturgia vai fazendo para o fim deste tempo litúrgico. E, a sua vez, nos prepara para o Advento, que na próxima semana já está chegando, a partir do domingo. Mas nós vemos, na leitura de todos estes dias, se chama leituras apocalípticas, porque nos falam de grandes acontecimentos que vão acontecer. E nos dizia São João Crisóstomo, comentando muitas destas leituras, que parecera que não, que esses acontecimentos fossem para nós, essas leituras, essas propostas que estão na liturgia. E é verdade, é para nós. Ele, dizia São João Crisóstomo, ele, nosso Senhor, quando falava para essa época, mas por ser coisas ditas pelos próprios livros sagrados, são coisas que falam diretamente das coisas de nosso Senhor. Nós não poderíamos pensar, e também isso dito por São João Crisóstomo, que os acontecimentos dos livros
los libros litúrgicos, los libros de la historia, los libros sagrados, son libros que fueron escritos por acaso. Todos esos libros se refieren a una única figura, en la cual se concentra todos los acontecimientos del mundo, que es en nuestro Señor Jesucristo. Y justamente todos esos acontecimientos que se narran, que van a acontecer, que ahora estamos viviendo, como dice aquí no Evangelio, dice, todo eso va a acontecer antes que pase esta geración. Entonces, es justamente para cada uno de nosotros que está hablando esa liturgia. Nos está convidando a que preparemos nuestros espíritus para la vinda de nuestro Señor Jesucristo. Mas ese preparar nuestros espíritus nos exige una conversión, nos exige una mudanza de vida, nos exige que nos preparemos con un corazón puro para la vinda de nuestro Señor Jesucristo. Entonces, no podemos tener ni un miedo, ni un pánico por caos, por situaciones que nos vemos puede tener acontecido o que acontecerán. Nos tenemos que tener a confianza total en la bondad y misericordia de nuestro Señor Jesucristo, en ese menino que va a nacer. Hoy que celebramos la fiesta de Nuestra Señora de las Gracias, es el modelo, Nuestra Señora María, el modelo perfecto de confianza en la providencia. Ella desde siempre confió en nuestro Señor. Ella deseaba de esa vinda y preparó su espíritu, su alma, su forma de ser. Ella se preparó para esa llegada. Y ella teve la alegría de ser ella propia, a mãe de nuestro Señor. Por medio de ella iba a vir nuestro Señor para el mundo. Y ese modelo de Nuestra Señora, que es el modelo que nos presenta hoy a festa, Nuestra Señora das Graças. Saber que es las graças que Nuestra Señora quiere dar para el mundo entero. Cuando ella apareció a Santa Catalina Labouré, ella decía, cuando aparecía abriendo esas manos, saliendo de esos anéis de ella, salían rayos. Y Santa Catalina vio que algunas de los anéis no aparecían rayos. Y ella preguntó sorpresa, ¿por qué no aparecen esos rayos? Rayos en esos anéis. Y ella decía, porque esos anéis son gracias que Dios quiere dar para los hombres, mas los hombres no piden, la humanidad no pide. Entonces vamos a pedir en la Santa Misa de hoy a Nuestra Señora que ella nos dé esa mudanza de vida, que nos prepare en esta época para la santidad. Louvado sea nuestro Señor Jesucristo. Para siempre sea louvado.
Rogai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebemos, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Socorra-nos, ó Pai, a humanidade do vosso Filho, que ao nascer da Virgem Mãe, não diminuiu, mas consagrou a sua integridade. E fazei que Ele, apagando os nossos pecados, vos torne agradáveis nossas oferendas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação. Dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. E na festa de Nossa Senhora das Graças, celebrar os vossos louvores. À sombra do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho único e, permanecendo virgem, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por ele, os anjos cantam vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou pão. Deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai vosso Pai da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Odilo, com o nosso Superior Geral John e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim,
nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes a la palabra del Salvador y formados por su divino ensinamiento, usamos decir: Pai nosso que estáis no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Feliz o seio da Virgem Maria que trouxe o Filho do Eterno Pai. Thank you.
recebemos, ó Deus, o sacramento celeste, alegrando-nos nesta festa da Virgem Maria. Concedei-nos a graça de imitá-la, servindo ao mistério de nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha, ave na Mãe de Deus, Pai, ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe admirável de Deus, Filho, ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, esposa fielíssima de Deus, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados, filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, por isso, abençoada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois de desespero, mostrai-nos, Jesus, o bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó Deus, refúgio e fortaleza nossa, atendei propício os clamores de vosso povo, e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe de vosso Filho, do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Pablo, e de todos os santos, o vivo digno e misericordioso, a súplica que do fundo da alma vos dirigimos, pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, defendendo-nos no combate, sede nossa proteção contra os embustes selados do demônio. Subjugue, ó Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitar no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andem pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem de piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem de piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem de piedade de nós.